beleza, beleza, galera? E hoje com estamos aqui no meio de uma partida ranqueada, beleza, galera? Por favor, não se esqueçam de deixar seu like, galera, se inscrever e compartilhar esse vídeo pra quem não for, galera. Amigo pra todo mundo aí, galera. Beleza, meus parceiros? Isso vai me ajudar muito, galera. E clã, me digam aí, clã, quais são os conteúdos que eu posso estar trazendo pra vocês, galera. Me digam aí, galera, tipo de conteúdo aí que eu posso estar trazendo, beleza? Tá fazendo aí coisas diferentes aí, beleza? Pronto, galera, estamos aqui luteando aqui a casinha aqui. Sair aqui da casa, beleza? Dar luteada aqui agora por fora, galera, beleza? Vamos aqui, galera. Aqui, João. Vamos aqui, galera. Mina terrestre. AR. A panelinha, né, galera? Se eu não me engano, tem um colete aqui. Tem. Ó, achei aqui. Pegou, cara. Agora pegou. Vamos lá, galera, vamos lá. Vamos lá. Galera, daqui a pouco eu volto com vocês, beleza? Falou. Galera, vamos aqui de galera testar aqui um bagulho pra ver se é verdade mesmo, hein, clã. Dizem que se atirar nesse negócio aqui, ele derruba. A gente tem que atirar bem no alvo, beleza? Depois a gente vai conferir. De P40, galera. Vamos lá olhar agora pra vocês. Não dá pra ver esse tipo. Não dá sim. Ué, galera, onde pegou os tiros? É? Não, galera, os tiros. Me acabei confundindo aqui, galera. Mas, galera, vamos seguir lá pra Bimazaki. Eu já estou lá em Bimazaki, eu volto com vocês, beleza? Galera, chegamos aqui em Bimazaki, galera. Estamos aqui lutando as casinhas, beleza? Galera, tudo que eu preciso agora, galera, é pelo menos uma mochila 2, beleza? Porque eu tô sem mochila, cara. Uma que tá espalhando aí no terrestre. Vamos aqui colocar bem aqui, galera, no sofá. Aqui, galera, ó. Aqui meus parceiros, vem aqui, hein, clã. Eu vou ver aqui, galera, se eu consigo fazer essa aqui, beleza? Matei com ele. Já foi pro buraco. Já foi pro buraco, ladrão. Tá XM8 Yamp, hein, meus parceiros. Mas acabei matando ele aqui, galera. Cara, eu preciso muito de bala de AR, cara.
Mas galera, conseguimos aí, galera, aqui o que a gente tava esperando. Mas galera, se eu não me engano, tem um cara aqui que ele tava com a roupa meio com. Como se fosse a roupa do passe de elite, aquela verde brilhante lá, vocês estão ligados? Não sei se isso aqui é o loot dele, galera. É sim, galera, é o loot dele. Eu ainda nem tô mexido, hein? Tá colocando esse silenciador aqui na minha escala, galera. Nossa, cara, tô todo equipado. Tá tirando aqui, galera, uma bala aqui dentro da gente, porque tem muita mesmo. Tem muita bala desse mesmo, galera. Aqui só tô precisando de bala de AR, beleza. Quer dizer, o que eu precisava eu peguei, né? Eu não tô precisando de mais. Só de algum gel. Vocês aí que não usam muito bala, granada bastante, galera. Quando o cara estiver botando o gel, galera, você joga a granada dos dois lados. E quando ele estiver saindo, você aponta o arco da granada pra baixo. E aí a granada vai parar bem nele. Se ele estiver perto de você, beleza, galera? Você faz isso, você consegue aquilo na hora, beleza? Eu faço isso na minha estratégia. Não sei se você. Eita, galera, tô capa dali de cima de vocês. Mas vamos tentar matar esse peixe, galera. Não sei onde ele tá, não sei onde eu tiro. Então, não sei, tá, galera. Tem que ir, galera. Tá de grossa, hein, galera? Tá de grossa. Matei, galera. Galera, conseguimos aqui. Pega nessa grossa aqui, galera. Usar um med pinto, como fala piozinho, né, galera? Como é que pega esse arredo que eu pego aqui? Eu tenho que sair da danger, galera. Ixi, galera, ferrou, hein? Ferrou muito, cara. Mas essa coisa é barra. Então, galera, fiquem com Deus aí, meus parceiros. E falou, meus peixes! Yeah!